Mais uma? Você vai passar um pedaço do louco? Ai, ai, ai. Vai lá, mais uma então, pra aquecer, hein? Ei! Faça pra quem me mostre esse poder. Vamos hoje agora! Tá bonito!
uma vez. Devagar, ó. Yeah.
pra ver. Ó, isso. Aê! Caraca! Joga água pra hora que eu tô suado. Joga água. Joga água, cara. Thank you.
Sociologia, a Blitz Setores, a Jeff McGarry, ao Jornal Estado, também ao Grupo Lírios, Top Ninja, Vale Salva, Anjo Centro, a Panama Center, também a Confitness, Portos Marinho, Direito do Negócio, a Ultra Mercal, Gráfica Rui Barbosa, MSK, Arquivar, Formato, Espaço Laser, Top Tech, Academia Fórmula, Gatorade, Equilíbrio, Café Três Corações, Vila Verde, Macalvin, a Técnica do John e também a Eves Boscada. Os três primeiros da Corrida de